Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. O vídeo de hoje eu trago para vocês uma receita fácil, prática e principalmente lucrativa. Essa receita, pessoal, é tipo um mousse, sobremesa de morango ali, que você pode jogar caldo sua preferência em cima. Fica de corte, pessoal, mas ela fica toda irada, cheia de furinhos. Então, se você já gosta de sobremesa de morango, já gosta de sobremesas ali, né, no potinho, faz aí, me marque nas redes sociais se você quiser, que eu estou sempre deixando no Instagram aqui na descrição do vídeo. Então, já deixa sua curtida, se inscreva no canal se você é novo por aqui. Compartilha aí pra alguém da sua família, no grupo da família, ou até pra algum amigo, que o compartilhamento de vocês ajuda demais. Então, fazendo isso, vem conferir essa sobremesa maravilhosa. Bom, pessoal, no copo do nosso liquidificador eu vou adicionar 200 ml de leite. Vou pôr uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, um pacote de suco Tang no sabor morango, você pode utilizar a marca da sua preferência, a que você quiser usar aí. E aqui nesse copo eu hidratei um pacotinho de gelatina vermelha, é tipo aquela gelatina incolor, só que é a vermelha, na cor vermelha, que você encontra facilmente no mercado. Só que se na sua cidade for difícil você encontrar essa na cor vermelha, você pode utilizar incolor mesmo, a normal. Aí eu dissolvi um pacotinho de 12 gramas de gelatina com 10 colheres de sopa de água. E agora eu vou derreter no micro-ondas por 10 segundos até ficar líquido e vou juntar aqui na minha mistura pra me bater tudo junto. Prontinho, já dissolvi e agora é só juntar aqui na mistura e bater tudo junto por 5 minutos. Olha pessoal, vou utilizar aqui potinhos de 250 ml, mas você utiliza aí o tamanho da sua preferência. Qual potinho você quiser, tá? Vou utilizar alguns aqui. E olha a cremosidade dessa nossa mousse, desse nosso pudinzinho. Que maravilhoso. Fica incrível, né? A gente vai encher todos os potinhos aqui agora. E vai deixar gelando aí até ficar tudo bem firme. Não precisa untar, tá, pessoal? Pote. Só você encher normalmente aí cada potinho e deixar gelando ali. Pessoal, eu quero dar uma dica maravilhosa aqui pra vocês, que é o aplicativo Popsy. O aplicativo Popsy é um aplicativo de compra e venda, que você pode anunciar aí as coisas que você não usa mais, ou caso você faz aqueles doces de encomenda e quer anunciar aí. Só você clicar aqui em vender, escolhe a foto do seu produto, pega a foto da sua galeria. Eu vou anunciar aqui esse Kinder no copinho, que é uma sobremesa maravilhosa, que tá sendo um sucesso, principalmente agora tá chegando o Dia das Crianças. Muita gente tá comprando, muita gente também pega muitas encomendas aí, né, com essa sobremesa. Então coloca a sobremesa que você quiser, ou roupas, acessórios, utensílios, eletrônicos, o que você quiser. Depois que você coloca a foto, você clica aqui no joinha, coloca o preço no seu produto. Eu vou colocar aqui R$2 cada sobremesa dessa. E clico em próxima etapa. Escolha a categoria do meu produto. Eu sempre coloco a categoria serviços. Escolha o nome. O legal é que aqui, olha, no aplicativo ele já deixa ali um nome opcional. Aqui já achou que é um chocolate, mas eu vou escrever aqui novamente. Vou escrever aqui que é um Kinder no copinho. Prontinho, eu coloquei o nome. Agora eu clico aqui em vender. Prontinho, anúncio pronto. E olha aqui, pessoal, o anúncio já tá feito. Já anunciei várias coisas, como vocês podem ver. Outras sobremesas e até bombons pra vender aqui. Então, se você tem alguma coisa aí que você quer anunciar no aplicativo, pode anunciar. Aplicativo 100% gratuito. E você pode baixar aí com o link gratuito que eu vou deixar aqui pra vocês na descrição do vídeo. Então, corre já baixar o seu. Prontinho, pessoal, já enchi aqui os potes. Agora eu vou levar pra gelar por mais ou menos 2 horas, até ele ficar bem firme. E já volto aqui pra mostrar o resultado pra vocês.
olha isso, pessoal. Que incrível essa sobremesa. Fica toda furadinha, toda irada. Maravilhosa. O incrível de tudo é que não fica doce. Faz aí, me marca nas redes sociais se você reproduzir essa receita. Compartilha esse vídeo aí para sua família, para algum amigo. Beijo, coração, fique com Deus e até o próximo vídeo.